Havia um marinheiro que naufragou numa ilha deserta. Como não podia voltar atrás, sempre que se lembrava da sua terra, sofria. Ficava triste. Foi então que começou a sonhar com um novo país. Começou por criar paisagens, ruas, bairros, toda a espécie de animais e árvores. Até que começou a criar pessoas. Depois veio um eclipse e o marinheiro acordou. A sua terra tinha passado como num sonho. Nega la guay, nega, nega, bolet.